O Porto de Santos, o maior do continente, movimenta cerca de 120 milhões de toneladas de cargas por ano. Negócios que ajudam a impulsionar a economia do país. Mas o local é hoje também uma área estratégica para o tráfico internacional de drogas. Nunca se apreendeu tanta cocaína no país num só lugar. Em 2016, foram mais de 10 toneladas e meia, quase 11 vezes mais do que no ano anterior. As organizações criminosas aproveitam-se de algumas vulnerabilidades que existem na cadeia logística, né? E efetuam a introdução da droga, né? Em volumes de fácil remoção. Mas como o Porto Paulista se transformou em tão pouco tempo no principal centro de distribuição de cocaína do mundo? Funcionários receberam a informação da existência de drogas dentro deste container de exportação que está aqui neste terminal do Porto de Santos há um dia e deve seguir para Antuérpia, na Bélgica, no navio, no próximo sábado. Podemos observar que este braço, né, na qual o lacre está inserido, né, se encontra aqui preso, né, através aqui de uma arruela, né? Não é a estrutura original aqui do container. Isso daqui é uma forma de você promover a abertura aqui do container sem você romper o lacre. Já encontrou aqui uma mochila preta, aliás, duas mochilas pretas. Nós estamos acompanhando com exclusividade a nossa equipe. Há mais mochilas agora. De 9 a 10 mochilas estavam ocultadas, vários tabletes, provavelmente de cocaína, encontrados dentro deste container. É o primeiro flagrante de tráfico de drogas no porto este ano. Dá para observar até pela quantidade desse pó amarelo aqui na entrada do container, que para colocar as mochilas com a cocaína, os traficantes tiveram que estourar uma saca do produto químico, que é o óxido de ferro. Na sequência, chegam a perícia e a Polícia Federal. Muito pouco, provavelmente, foi feita quando da estufagem regular da carga. Ou seja, o exportador não teria envolvimento com isso. Até porque se tivesse, a droga não seria colocada dessa forma. Ela seria camuflada e seria usada algum outro tipo de método. Droga na balança e a constatação. Quase 400 quilos de cocaína pura. Carregamento que seria vendido na Europa por mais de 50 milhões de reais. Nessas situações específicas em que se começa a investigação a partir da apreensão da droga, é um pouco mais difícil de chegar na organização criminosa como um todo. Mas a partir daí, algumas investigações crescem e a gente consegue atingir aí pessoas de maior mando nas organizações criminosas. Mega apreensões viraram rotina e demonstram a atuação do crime organizado no Porto de Santos. Mas a perda não desestabiliza as quadrilhas. Na guerra contra o narcotráfico, a polícia estima, com base na produção anual de cocaína dos principais produtores sul-americanos, que apenas um em cada 10 carregamentos acaba apreendido. Amanhã você vai acompanhar o trabalho das forças de segurança para enfrentar as quadrilhas no Porto Santista e como as facções criminosas controlam esse esquema bilionário. Olha, apesar